Olá pessoal, meu nome é Eduardo, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo eu vou falar com você sobre qual seria a melhor coleção de história da filosofia. Existem vários livros publicados em se tratando de história da filosofia, há uma vasta bibliografia disponível em língua portuguesa, mas existe uma distinção entre aqueles livros que são em volume único e aqueles que são em vários volumes. Inicialmente, sobre aqueles que são volume único, eu entendo que eles têm um papel específico, que é o de dar uma noção geral sobre a história da filosofia ou de dar o contexto para a leitura em se tratando aqui de obras que você irá ler diretamente na fonte. Então, quando você lê um volume único, você vai ter noção ali do tempo, do nome dos filósofos, de um breve relato sobre o pensamento deles, nada que vai ser algo aprofundado, que vai te dar uma base realmente sólida sobre filosofia. Também serve o volume único para que você possa ler aquele trecho, aquela parte sobre aquele filósofo e depois partir para a leitura da fonte diretamente. Então você vai ler, por exemplo, um capítulo sobre o Platão e logo em seguida você vai ler as obras do Platão diretamente. Então para isso que serve o volume único, ele vai te dar essa noção geral e vai também ao mesmo tempo te dar um pouco do contexto, mas não serve para o aprofundamento, que é o que nós procuramos aqui. A ideia de estudar uma história da filosofia é que você tenha o aprofundamento necessário para que você possa, logo depois, ou escrever sua própria obra filosófica, ou se tornar um professor da história da filosofia, ou se tornar uma pessoa mais erudita no campo do pensamento, das várias correntes, de pensamento que surgiram ao longo do tempo. Então, eu particularmente recomendo que você adquira, coleções de história da filosofia. E aqui, em língua portuguesa, nós temos, três publicações que estão disponíveis atualmente para que você possa adquirir. Temos a coleção Uma História da Filosofia do Frederick Copleston, que é esse aqui é o primeiro volume, né, Grécia, Roma e Filosofia Medieval, é publicado pela editora Vide Editorial. Aqui temos o segundo volume também dessa mesma coleção, Uma História da Filosofia do Renascimento a Hume, também pela editora Vide Editorial. E temos o mais recente publicado, né, o terceiro volume, Uma História da Filosofia do Iluminismo Francês a Nietzsche, e ainda há um quarto volume que será lançado. Então essa coleção ela está publicada em quatro volumes, bem grossos, né, que apresenta aí a história da filosofia de acordo com o Frederick Copleston, né, que foi um jesuíta que se aprofundou muito na história da filosofia e fez essa coleção, que é muito utilizada especificamente nos Estados Unidos, né? É uma coleção que até hoje as universidades, a núcleos de estudo utilizam como fonte bibliográfica. Então são quatro volumes que condensam toda a história da filosofia de uma forma magistral, né? E temos também a coleção da história da filosofia do Giovanni Reale, publicada pela editora Paulus. Ela pode ser encontrada em uma divisão com vários volumes, mas eu tenho aqui a divisão em três volumes, né? E versão em capa dura pela editora Paulus. Giovanni Reale e Dario Antistri condensam aqui em três volumes toda a história da filosofia. Vou mostrar para vocês aqui. É uma coleção realmente também muito interessante e que vai apresentar a história da filosofia no período da Antiguidade, da Idade Média, do humanismo a Kant e também do romanismo até os nossos dias. É bem interessante porque você possa adquirir também a forma como o Giovanni Reale e o Dante Antistri apresentam a filosofia, são, de certa forma, aprofundadas dentro da perspectiva que eles colocam. E por último, nós temos também a coleção de História da Filosofia Ocidental do Bertrand Russell, que na verdade é um volume único, mas que é a editora Nova Fronteira, ela fez a divisão em três volumes, que apresentam então a História da Filosofia na Antiguidade, História da Filosofia Católica, segundo o autor, e a Filosofia Moderna. Desses três volumes, o que eu entendo que é o mais aprofundado e que é o mais completo é justamente a coleção do Frederick Copleston. Ele apresenta toda uma densidade para cada filósofo, para cada pensador. Além disso, o Frederick Copleston apresenta várias correntes do pensamento, né? Ele não se baseia apenas em uma única visão direcionada, ele sempre apresenta contrapontos e também apresenta trechos das obras. Então, por isso é uma coleção mais densa, né? E você pode notar pela quantidade de páginas que cada volume tem, além do fato de ser uma letra menor, né? Então, existe toda uma complexidade nessas versões, nessas obras, além de existir apêndices
Então, ao meu ver, a coleção do Frederick Copleston é a mais completa e que apresenta abordagem de uma forma mais ampla. Na coleção do Giovanni Reale, você também tem um grau de profundidade que é interessante, né? O Giovanni Reale, ele trata desde a antiguidade até o período moderno, tratando sobre os filósofos existencialistas, por exemplo, dentre outros temas. E a obra dele, de certa forma, também traz um grau de aprofundamento, mas não tão aprofundado quanto a coleção do Frederick Copleston, né? Então, essa coleção realmente, ao meu ver, é a mais aprofundada, é a que tem a maior quantidade de informações e que tem a abordagem filosófica ampla, né? Enquanto que na coleção do Bertrand Russell, ela é uma coleção um pouco mais superficial. O próprio autor menciona isso logo no início da obra dele, né? Ele fala que existem provavelmente outras obras de história da filosofia que são mais completas, que apresentam maior quantidade de informações, e que ele estaria tratando de apresentar um pouco da contribuição dele sobre esse tema da história da filosofia. Então, aqui na obra do Bertrand Russell, você vai ter muito mais a visão que ele tinha sobre os outros filósofos do que necessariamente uma obra de história da filosofia, com os vários contrapontos, né, filosóficos, com as várias apresentações em relação aos temas, né? E outro ponto também que deixa essa coleção a desejar é que o Bertrand Russell, além de não aprofundar necessariamente em cada filósofo, né, ele escreve apenas esboços sobre cada um deles, a obra ela encerra pouco depois ali do Karl Marx, ou seja, não contempla pensadores, especialmente da metade do século XX, né, que seriam os pensadores do existencialismo, dentre outros, além de ser uma obra um pouco mais superficial. Então, se for para escolher dentro dessas três variantes aqui, eu recomendaria que você possa adquirir uma História da Filosofia do Frederick Copleston, que é a coleção mais completa. Depois também adquirir a coleção do Giovanni Reale e o Dario Antiseri, porque as duas coleções elas se complementam, elas fazem frente a determinados temas que são interessantes e que você vai poder se aprofundar. Então, o ideal seria que você adquirisse tanto a coleção do Giovanni Reale quanto a coleção do Frederick Copleston. Porque na história da filosofia, nós temos, além de ter várias correntes, formas de se pensar, eu creio que em filosofia você tem que compreender essas várias correntes, essas várias formas de se pensar, mas por se tratar de uma história, a história ela comporta várias visões. Então, você lendo a história, entendendo o contexto do filósofo e daquele pensamento em duas versões diferentes, no caso a da Giovanni Reale e do Dario Tisseri, e também junto entendendo a versão do Frederick Copleston, você vai ter uma amplitude. Então, o ideal seria que você adquirisse pelo menos uma dessas duas coleções, tanto da Giovanni Reale quanto do Frederick Copleston, né? E, ao meu ver, a melhor coleção é essa do Frederick Copleston, tanto é que nós estamos analisando cada capítulo, né? Já analisamos a parte dos pré-socráticos dentro do primeiro volume, que é essa coleção, dentro do primeiro volume, na parte da Grécia Antiga. Então você vai conseguir ter aí um grau de aprofundamento muito interessante. Ele é muito didático, porque ele apresenta todas as informações de forma clara. Os capítulos são bem divididos e vão apresentar ali os temas de forma que são coerentes, né? Ele, por ser um professor, por ser alguém que buscava apresentar suas ideias, ele colocou de forma bem clara para os estudantes, especialmente aqueles que ele estava destinando à obra. Então, por isso seria a minha recomendação. Agora, se você não tem nenhum tipo de noção de filosofia, se você não quer se aprofundar na filosofia, é ideal que você procure então o volume único, como eu mencionei no início do vídeo, porque no volume único você vai ter uma noção geral, pelo menos, dos nomes dos filósofos, da época em que eles viveram, um pouco do pensamento. Então, de uma forma geral, o ideal é que você possa adquirir essa coleção do Frederick Copleston, acompanhar os nossos vídeos que tratam sobre a história da filosofia aqui no canal e também, logicamente, fazer leitura de outras obras complementares, por exemplo, a coleção do Giovanni Reale, que pode servir como complemento. Ou, se você já tem a coleção do Giovanni Reale e já está estudando com ela, utilizar a coleção do Frederick Copleston como complemento também. Então, o ideal é que você tenha pelo menos essas duas coleções, que vão te ajudar bastante a ter um grau de aprofundamento na história da filosofia e que vão servir justamente de te dar esse norte, dar a base para entender esses grandes pensadores ao longo do tempo. Então é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreva no canal se você não está inscrito ainda. Muito obrigado pela atenção e até o nosso próximo vídeo.